I felt it deep inside, beautiful woman. People are talking me down, beautiful woman. You try to tell me what's right, the road gets longer. You turn all gray into white, oh, oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices in my head. But they will always be around until I found the one. Beautiful woman, sometimes we simply fall out. Beautiful woman, beautiful woman, tied to your love in a doubt. Beautiful woman. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, gente, é bem rotina mesmo de dona de casa. Quero trazer uma receitinha para vocês. Quero mostrar também a comprinha da semana que eu fiz de hortifruti. E aquela rotina mesmo que vocês conhecem do dia a dia, né? Vamos ver como que vai sair o nosso dia hoje, tá tudo na mão de Deus. E eu quero levar vocês também junto comigo para comprar um presente que uma inscrita do canal me enviou no vídeo anterior, né? Ela me enviou um Pix, né? Como ela acompanhou aí o nosso vídeo. E aí eu quero comprar junto com vocês, quero levar vocês junto comigo, tá bom? Vou fazer também a organização depois dessa comprinha, aquele dia mesmo de dona de casa que vocês conhecem. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo do dia a dia, fica comigo até o final do vídeo que tem muita coisa para mostrar para vocês. E então, vai deixando o seu likezão para mim entender que você gosta desse tipo de conteúdo do dia a dia. E aproveita, se você é novo ou nova, chegou aqui de paraquedas e não me conhece, eu sou a Ju, motivando você. Estou aqui para motivar você aí do outro lado da telinha, você cuidar do seu lar com amor, com carinho e dedicação, porque acima de tudo, né, gente, é a nossa família, né? Quero já arrumar minha cama, que eu não arrumei ainda, dar aquela organizadinha na casa. E aí eu vou já preparar a minha receitinha. Então é isso, meus amores. Já aproveita também, se você quiser nos acompanhar lá no Instagram, Ju Motivando Você, para você ficar ainda mais perto e coladinho da gente, tudo em tempo real. Porque por lá eu posto tudo com mais frequência, ensino as minhas receitinhas de misturinha. Então sempre tô por lá. From my given disaster, speed away from the holy mind. Pride, that's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat, like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me. Keep on driving and driving along the road to nothing. As my head don't feel my spark between the jars and bottle jar, just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
conversation. Better figure this out on me. Yeah, yeah, yeah. The way you're making me shake your hands on myself, I keep pulling the trigger, right? This very finger for people like them. Oh, no, no. But darling, on my mind, I'm feeling so fly up in the zone now. I'm like a golden crown, whirling high up in the sky. Oh, it's the way you make me feel so good, feel so good right now. It's the way you make me feel so good. Olha só, gente, como tá a nossa mudinha. Faz tanto tempo que eu não mostrei ela mais pra vocês, né? E ela tá aqui enorme, tá uma gracinha, a nossa Zamiokuka. E tenho aqui também, gente, uma jiboia que estava quase morrendo, né? Graças à minha amiga Lessa Vale, que me auxiliou com ela, né? Eu tinha feito uma plantação com ela, com uma terra, e ela não se adaptou porque ela não estava pronta. E aí a minha amiga Lessa Vale falou pra mim bem assim: Ju, tira ela da terra, porque ela não se adaptou, talvez ela não tenha raiz o suficiente, por isso que ela estava morrendo. Gente, ela estava muito murchinha. E agora ela tá linda, ó. Ó, saiu outra folhinha aqui, tá super durinha, do jeitinho que a minha amiga falou. Ju, põe ela num copo com água, algum vidro, alguma coisa que você tiver aí, você vai ver que você vai conseguir recuperar ela. E olha só, ela tá uma graça, gente. E depois, gente, eu vou comprar um vasinho pra ela, bem bonitinho, mais pra frente, quando ela tiver com muita raiz, como a Lessa falou, né? E aí que ela vai estar pronta pra ir pro vaso, né? Por enquanto, ela vai ficar aqui nesse copo. Eu tinha posto ela lá no banheiro com água, vocês lembram, né? E daí, de lá, eu fiz a plantação e ela não se adaptou? Que danadinha, né? E essa daqui, meus amores, ó, vai voltar, né? Pro lugar onde meu esposo comprou. E literalmente ela veio muito encharcada. E perdemos todo o vaso, gente. É uma tristeza eu olhar o meu vaso dessa forma. Tá tudo podre aqui, gente. Ó, era pra até ter ido hoje, né? Mas o meu esposo esqueceu de levar. Mas ele vai levar. E quem sabe nos próximos vídeos ela aparece aqui muito bonitona como a outra da sala. Que pena, né, gente? Olha que dó. E aquela mudinha lá é essa muda aqui, que é a Zamiokuka, ela é linda. E olha só, gente, que linda que está essa, que foi replantada no mesmo dia, né? Como vocês lembram, aquela lá eu tinha ganhado no Dia das Mães, né? O meu presente, e ficou daquele jeito. E essa daqui, meus amores, ela tá com um monte de mudinha, ó. Coisa mais linda, tá parecendo de mentira. E eu não entendo por que que aquela morreu daquele jeito. Mas se Deus quiser, o rapaz disse que vai fazer uma outra replantação. Talvez ela veio doente também, né? E aí ele pediu pra levar o vaso. Graças a Deus, né, gente? Imagina, perdeu o dinheiro, né, que a gente pagou. E esses vasos não são tão baratinhos. E é isso, quem sabe, né? Mais pra frente ela vai ficar assim, bonitona também aqui na sala. Olha que coisa mais linda, gente. Tô encantada pelo meu vaso. Muito lindo, né, esses vasos? Adoro. E aquela mudinha é essa muda aqui, que a gente tá fazendo aqui nós mesmos, né? A gente ganhou uma mudinha há muitos anos e agora que ela deu. Já preparei todos os meus ingredientes aqui, gente, pra essa receitinha. Eu vou fazer um bolinho de banana, mas vou fazer de uma forma diferente que eu vi, né, em um canal que eu gosto de acompanhar. E vamos ver se vai dar certo dessa forma, tá bom, gente? Ó, eu tenho aqui, ó, uma colher de pó royal, meia xícara de óleo, 3 ovos, 1 xícara de leite, 1 xícara e um pouquinho de açúcar e 2 xícaras de farinha de trigo, tá bom? Já tenho aqui a bacia, que eu gosto de bater à mão mesmo, né? Eu não uso batedeira. E tenho o liquidificador pra gente bater os ovos, o açúcar, o leite e o óleo. Vou colocar tudo aqui.
porque aí já faz a misturinha bem batidinha. E aí o restante dos ingredientes que eu vou colocar aqui na bacia, que é o pó royal e a farinha de trigo, eu mexo na mão mesmo. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Olha só, gente, como que ficou lindo. Olha essa massa. Com canela por cima, tá? Se você quiser jogar açúcar também, pode. Mas eu não vou jogar. Só vou colocar as bananas por cima mesmo. E joguei a canela, tá bom? Agora eu vou colocar no forno de 180 graus. E vou esperar por 30, 40 minutinhos. E enquanto isso, né? Ele vai assando lá. Try to move on. Together, even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. Já temos cozinha bem limpinha por aqui, meus amores. Já lavei a loucinha da receitinha que a gente fizemos junto. E o bolo tá ali, só que cresce. E olha só, gente, tudo bem limpinho. Por aqui tá tudo em paz. Pro cafezinho da tarde. E olha só, meus amores, deu uma saidinha aqui. Bem rápida no mercado para comprar algumas coisinhas que eu estava precisando aqui em casa. As crianças estavam sem iogurte, sem as coisinhas que eles gostam, né? E aí eu já aproveitei, já cheguei, já dei para eles, né? Um cafezinho aqui. Aí por isso que vocês vão ver aqui faltando iogurte, né, gente? A gente é assim, as crianças já chegam, já pegam e tudo bem. Gente, ó, mas eu vou mostrar assim do mesmo jeito para vocês, tá bom? Ó, eu trouxe aqui para casa duas bandejinhas de Danoninho. Dois fardinhos de Yakult, uma linguiça calabresa. E comprei também aqui, gente, ó, um pacotinho de bacon da marca Seara, linguiça também, tá? Eu gosto muito dessa marca. Comprei também aqui, ó, pãozinho de alho, pra gente tomar aquele cafezinho da tarde ou da manhã. É muito gostosinho essa marca aqui, ó. E eu comprei também aqui salgadinhos, tá? Comprei aqui chá, que a gente tava sem. Comprei um pacotinho de Carefree. Comprei aqui duas bandejas de ovos. Olha só, tava sem nada a minha cestinha lá vazia.
sem nada de ovos. Daí eu trouxe duas bandejinhas, um fardinho de detergente, gente, porque tava sem nada também. E aí eu aproveitei e já trouxe de fardinho, porque tava um preço bem bacana lá, por R$13 todo esse fardinho e três buchinhas de lava-louça, e compensava muito. Daí eu trouxe já dessa forma, tá bom? A gente trouxe também aqui, ó, quatro caixinhas de leite. Trouxe aqui também aqui, ó, um sabão em líquido, que eu estava sem nada ali também. Um suquinho Maguari, um fardinho de refrigerante, Coca e Fanta. Trouxe também aqui um pãozinho, na verdade eu trouxe dois, né? Só que as crianças abriram um, então eu só vou falar pra vocês, tá? Se faltar alguma coisa eu falo o que eu comprei, e vocês já sabem que as crianças já pegaram. Comprei aqui também aqui umas coisinhas de hortifruti, né? Comprei aqui brócolis, essa pimentinha de cheiro, não sei como é que vocês comentam aí, né, na cidade de vocês. Tem pessoas que falam pimenta de bode, outros falam pimenta de cheiro. Qual que é? Cambuci. Cambuci, ó, o marido falando. Tem várias formas de falar, né, gente? Eu falo pimentinha de cheiro, né? Aí a gente trouxe aqui também, ó, um pacotinho de Nescau, alho, alface americano, né? Trouxemos aqui também limão, couve-flor, uma mandioca. Se você não conferiu o vídeo que foi liberado do nosso caldo, gente, ficou perfeito esse caldo. E aqui também tem aqui laranja, cebola, temos maçã. Essa daqui é maravilhosa, né, gente? Aquela uma... Ai, me deu um branco dela, o nome dela. Se eu lembrar, eu volto a falar pra vocês. Tomate... Trouxemos aqui um chuchu, marido quis também aqui que eu comprasse pra ele essas poucanzinhas, ele adora, banana, batatinha, repolho, gente, tava precisando bastante dessas coisinhas aqui, ó, pra gente tá podendo fazer refogadinho, salada, né? Lembrei, é maçã Fuji, gente, e aí a gente gosta mais dessa, a gente trouxe. Então, essas foram as comprinhas, né, da semana, só para repor aquilo que precisa. E eu tô precisando bastante de fazer uma compra mesmo de arroz, feijão. E se eu fizer uma compra bem abençoada, daí eu vou fazer um vlog para vocês lá no supermercado. Porque eu sei que vocês gostam que mostra valor, né? E é bem gostoso a gente interagir dentro do mercado, né, gente? Então, agora eu vou guardar tudo isso aqui, tá, gente? E aí a gente já vai dar continuidade naquilo que a gente... precisa fazer, tá bom, meus amores? E essa comprinha aqui saiu em torno de 400 e pouquinho, tá? Não chega nem a ser 450, tá bom? E então é isso, meus amores. Já vou guardar, colocar cada coisinha no seu cantinho. E é isso. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. That you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for, I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. But I'm ready, no, never ready, yeah. Met you at a coffee shop, had me a hello, what up? I wasn't ready, no, never ready, yeah. Like a forbidden.
your dear? Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start a meus amores, e olha só, já deixei tudo prontinho aqui para facilitar o nosso dia a dia, né? Lavei aqui o alface, coloquei um papel toalha embaixo, eu tava sem papel, coloquei papel de boca mesmo, gente. É a mesma coisa, né? Ficou tudo bem lavadinho. Lavei a pimenta de cheiro também, sequei bem sequinha, coloquei aqui. E coloquei o brócolis e o couve-flor tudo juntinho, porque esse daqui eu vou congelar, gente, porque aí não vai estragar e toda vez que eu pegar já tá lavadinho pra fazer o refogadinho, né? Então ficou tudo bem organizadinho por aqui com as coisinhas que a gente comprou, né, gente? E olha só, ficou muito arrumadinho. Agora é só guardar. Esse daqui que tá aqui dentro é a capa do bacon, né? Que eu já tirei. Ficou a capa do bacon aqui, eu vou picar também pra gente fazer um feijãozinho. Eu sempre uso a capa do bacon no feijão. Vocês usam também? Depois eu mostro pra vocês. Eu abri aqui, gente, a tapoerzinha pra vocês verem, ó. É a capinha do bacon e eu sempre uso no feijão. A hora que eu tiver um tempinho, aí eu vou picar. Deixar tudo picadinho e compridinho. E aí eu vou jogar no feijão com linguiça, um pouquinho de bacon. Fica maravilhoso, gente. Então é isso, meus amores. Agora eu vou lá na Lojas Pernambucana agora, gente. Comprar um presente com uma inscrita do canal aqui. É, sentiu no coração e me deu a coberta que vocês viram aí no vlog passado, gente. Eu fiquei, sabe assim, sem chão, assim, flutuando de tanta alegria. A Margarida enviou um pix do valor da coberta e eu tô indo lá agora buscar. E eu vou gravar pra vocês aproveitar, né, gente? E eu tô muito feliz mesmo, porque vocês são maravilhosas. E eu já quero dividir já nesse vlog com vocês. Então, bora lá comigo. E antes disso, gente, deixa eu já mostrar pra vocês o bolo, né? Olha isso. Já quero mostrar como que ficou a textura desse bolo junto com vocês antes da gente sair, né? Então, já quero mostrar pra vocês. Tá bem fofinho, gente, bem fofinho. É, se vocês quiserem colocar o açúcar aqui em cima, pode colocar, tá? Eu vou pegar um prato e já volto. Olha isso, gente, que lindo que ficou, super macio. E as bananas, elas entraram dentro da massa. Então, vocês imaginam que delícia que ficou. Olha, olha, gente, super macio e um gostinho de canela incrível. Muito bom, gente do céu. Amei, amei a receitinha. It's midnight, oh, I'm thinking.
vocês, vocês já podem ver que eu já chequei aqui na Pernambucana. Eu tô falando baixinho porque a loja tá tão silenciosa. Gente, olha isso. Olha isso. Que linda. Todas elas são lindas, né? Olha só. Tem essa aqui também, ó. Essa cinza é tamanho casal. E essa aqui também, na preta, é casal. Olha que lindo, gente do céu. Gente do céu, fala sério que eu vou levar uma coberta dessa? O que, que você acha, marido? A preta ou a cinza? Gente, nem sei o que escolher. E olha lá, gente, vamos levar a preta. Vamos levar a preta, gente. Lá vai ela, gente, levando o presente pra casa. Gente do céu. Eu escolhi a preta mesmo, tá, gente? Como eu prometi pra Margarida. Vou levar a preta, Margarida. Tô levando a preta, tá? O marido tá carregando aqui. E tô levando também a cobertinha pro Ben. O Ben tava querendo uma cobertinha azul. A gente tá levando. E aí, chegando lá, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Tudo direitinho. E olha como que é lindo esse shopping, gente. Muito lindo esse shopping. Maravilhoso. E é pertinho de casa. 5, 10 minutinhos tá aqui. Já cheguei em casa, gente. Olha isso. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. Apesar que vocês viram muito bem direitinho, né? Olha que lindo, gente. Já quero estrear nos próximos vídeos, né? Montar uma cama posta bem bonita com esse presente aqui da Margarida. Quero montar uma cama bem especial pra ela ver. E eu amei muito, muito obrigado, viu, Margarida? Que Deus te abençoe grandemente por esse recebido, praticamente, né? E eu tô encantada com ele. E muito lindo. Eu resolvi trazer a pretinha mesmo. Eu tinha falado pra senhora, né, que eu ia trazer. E foi essa mesmo. E logo, logo, vocês vão ver aí uma cama posta bem bonita com ela. E a do Ben, depois eu mostro pra vocês, porque ele já chegou abrindo, já se cobrindo, né, Ben? Tá lá na poltrona? Então vou mostrar pras meninas. E olha só, gente, a do Ben, aproveitando que a do Ben já tá aberta pra vocês ver o quanto que essa coberta é maravilhosa. Olha isso, gente, olha isso por dentro. A do Ben, qual que é a sua, filho? Dos Vingadores, gente. Olha que lindo. Muito linda. Olha o Hulk. Ele tava louco por essa coberta. Vocês viram aí, né? O quanto que ele agarrou a cobertinha pedindo por favor pra mim comprar a coberta, né? E agora ele tem uma, né, Ben? E é isso, meus amores. Tá muito linda essa coberta, né? Muito maravilhosa. Olha, dá vontade de se cobrir. Não vejo a hora já de pôr a minha na cama. Vou escolher um lençol bem bonito. Um lençol, escolhi um lençol não, né, gente? Vocês sabem que o meu lençol é branco, né? Então vai dar com tudo aqui, né? Então não preciso nem escolher. Então é isso, meus amores. Já quero finalizar o vídeo com vocês por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar um pouquinho do seu dia com a gente. Que Deus abençoe vocês, tá bom? Já vou virar a câmera para despedir de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né, desse presente aqui da Margarida Barbosa. Acho que é isso o sobrenome dela. Se não for, eu vou deixar na legendinha aqui embaixo, porque eu sou uma cabeça de melão, gente. Eu esqueço muito rápido. Agora, Margarida, eu consigo já lembrar. Agora, sobrenome, tem hora que me dá um tique-tique e eu acabo esquecendo. Mas é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo. Eu amei a cobertinha do Ben. Amei também a minha coberta, meu presente. Ai, meu Deus. Tô encantada com eles. Então é isso, meus amores. Já quero agradecer você pela sua companhia por aqui. Meu muito obrigado por vocês tirar um tempinho do dia de vocês para me assistir. Que Deus abençoe imensamente a vida da Margarida, que me agraciou com esse presente mais lindo do mundo. Então é isso, meus amores. Um beijinho para Margarida. Um beijinho para vocês também. E é isso.
E se você chegou aqui até o final do vídeo e ainda não é inscrita, chegou aqui por acaso, já aproveita, se inscreve, tá bom? Para você ficar por dentro com todas as rotinas que saem por aqui. Deixa o seu like para divulgação do meu canal e segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, para você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Beijinho e eu aguardo todas vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see. Too.